É possível, mas. Muito bom dia a todos. É um prazer estar aqui com todos vocês, meus amigos do YouTube, do Instagram. Uma vontade, um desejo que eu estou realizando nesse momento de fazer um programa envolvendo as minhas duas grandes paixões, né? O jornalismo, que eu já atuo há mais de uma década, e agora poder misturar o jornalismo com a cultura, né? Que é outra área que eu sou um apaixonado. Sou professor de literatura há alguns anos também. E poder estar apresentando esse programa para vocês é um grande prazer. Trazer aqui convidados que vão apresentar um conteúdo bacana, assuntos relevantes. E eu tenho certeza que vamos construir juntos uma boa relação. Tentar fomentar de alguma maneira, apesar das limitações. Tentar fomentar um pouco a cultura do nosso estado, muitas vezes negligenciada pelo poder público, abandonada, mas eu quero de alguma maneira contribuir para fomentar as mais diversas manifestações culturais, trazendo aqui músicos, trazendo aqui artistas plásticos, escritores, enfim, pessoas abnegadas que atuam na área da cultura. Com todo empenho, toda dignidade, que não tem tanto espaço, tanta relevância assim para o poder público, infelizmente, mas aqui nesse canal eles terão espaço. Então, começo aqui com muito prazer o programa Otávio Albuquerque Cultura em Pauta. Espero que todos vocês gostem do que eu tenho a apresentar. E nesse primeiro programa, eu vou discutir um assunto que eu considero da mais absoluta relevância, que é a educação. E esse momento específico da educação, com essa pandemia terrível que nos assola desde o início do ano, e a educação, claro, como uma das instâncias mais importantes da nossa sociedade, não poderia deixar de ser atingida por esse momento terrível que o Brasil está passando. Temos uma modalidade de ensino nova, o ensino remoto, que está gerando muitas controvérsias, muitas polêmicas, e esse será com certeza um dos assuntos que eu vou debater aqui com a minha convidada, que já está posicionada aqui, a professora Séfora Cavalcante, que tem toda uma atuação no, na, nas redes sociais, no YouTube, um trabalho muito forte, muito bem sucedido. É uma professora já de longa trajetória, professora de português, de produção textual. E a gente vai conversar sobre esse assunto do ensino remoto, sobre a docência em âmbito virtual, na cibercultura, que também é um assunto relevante, e sobre a função específica dela como professora de português, de produção textual. Então, espero que vocês gostem. Professora Séfora, muito obrigado pela gentileza de ter atendido o nosso convite. Grandíssimo prazer, Otávio. Eu queria já começar, professora Séfora, fazendo uma pergunta introdutória aqui, que talvez não seja muito fácil de responder. Os alunos hoje
aprendem mais na sala de aula tradicional ou aprendem mais na internet? Obrigado pela presença. Olha, é aprender na sala de aula é bem mais produtivo pela interação em si, né? A educação, ela precisa do contato, ela precisa das diferenças, ela precisa do lidar. Mas o ensino remoto, digamos que foi imposto muito de aquela coisa do choque. Inicialmente, para o público jovem é atrativo, porque a vida deles hoje é tecnologia, não houve estranhamento, mas quando isso foi se estendendo durante muito tempo, passou a existir o cansaço pela ausência da presença. Uhum. Então, você viver ausente da presença física, né? Isso é muito importante. Então, nós víamos, o que vemos, na verdade, são várias janelinhas com rostos, mas não ali ao vivo, só a imagem. E muitos não estavam ali. Então, isso é muito complicado. Complicadíssimo. Agora, dá para extrair, professora Séfora, alguns pontos positivos do ensino remoto? Ou você entende como um fracasso absoluto e algo, um modelo que vai ter que ser revisto para o ano que vem? Olha, no início, quando não existia, não vivíamos essa pandemia, né? A educação à distância e a educação em si remota, ela era uma possibilidade, né? A possibilidade até do próprio governo federal de utilizar isso como uma forma de educação mesmo em casa, né? Educação familiar. E vê-se que isso não há proveito de fato. Por quê? Para alguns alunos, sim, eu digo isso para aqueles alunos que têm dificuldade de interação social, para aquelas pessoas que sofrem violência, para as pessoas que têm dificuldade do lidar socialmente, do dia a dia, dificuldade de locomoção, isso seria muito válido. Mas, para isso, nós precisaríamos de um aparato tecnológico muito grande. E esse aparato tecnológico, nós precisaríamos de uma banda larga que atendesse a toda a população de uma forma geral e que isso fosse igualitário e não tão deficitário como está hoje. Você vê muito alunos de escola particular, onde eu trabalho, né, com a maioria de ensino médio com particular, e todos eles têm acesso à internet. Essa é uma questão, para mim tá muito claro, imagino que para você também, que o ensino remoto serviu, na verdade, como fomentador dessa principal mazela da nossa sociedade, que é justamente a desigualdade, e a desigualdade no campo da educação. Sim. Na verdade, a desigualdade no campo da educação é só um reflexo do que é a desigualdade social, né? Uhum. Seríamos muito bobos se acreditássemos que poderíamos ter um mínimo de equidade na educação quando nós temos uma sociedade que é pautada pelas contradições e pelas desigualdades. Então, você entende que realmente o ensino remoto serviu, na verdade, ou pelo menos foi um problema que ele causou, de escancarar ainda mais essa desigualdade que nós temos no campo da educação. Porque com a pandemia, o que é que nós percebemos? O ensino público foi o primeiro a ser descartado, né? Da possibilidade de haver aí uma forma, uma solução para tal. E eu digo isso mais para os alunos que vão fazer exame nacional do ensino médio. Agora, em janeiro, foi prorrogada a data, isso dificultou bastante. Então, se estendendo na possibilidade de talvez que tudo isso amenizasse, mas não amenizou, pelo contrário, dificultou mais ainda. Uhum. Porque as pessoas, elas estão cansadas, nunca aprenderam a lidar com isso. Claro. Nós nunca aprendemos e ainda não aprendemos, né? Ainda estamos na fase de aprendizagem. Temos que aprender com os outros ainda, mas dentro dessa discussão específica de educação em si, a educação pública, ela é a que mais sofre, ela é a que mais sempre sofreu. O ensino particular, ele não vai sentir, porque os alunos estão muito bem, eles têm a tecnologia, a flor, ali, ao seu dispor. Mas o ensino público, não. O ensino público, ele não tem, a exceção do ensino federal com o Instituto Federal. E qual é o papel do Estado nisso? De tentar, de alguma forma, promover o ensino remoto também na rede pública? Não há uma negligência do Estado? Começou isso com a TV, né? O YouTube hoje ele divulga as aulas, muitos professores gravam essas aulas, mas muitos alunos não têm acesso. O grande problema é esse. A iniciativa do Estado, o problema aparatos, é os aparatos tecnológicos, que eles não têm. Então, isso requer dinheiro, isso requer linha telefônica, isso requer Wi-Fi, e não se fala sobre isso, não se discute sobre isso. Como é que você vai pensar numa pessoa que mora no interior, não no interior esses próximos a nós, mas nas cidades do interior mais distantes, as zonas rurais, que não tem, que a ligação telefônica já é dificultosa. Como ter? E essas pessoas querem, elas desejam.
porque elas veem que essas pessoas que hoje estão nas cidades pequenas, na cidade do interior, elas já cresceram. Com a chegada dos institutos federais, isso mudou a realidade de muitas pessoas. Então, não é mais aquela pessoa que vive no interior, ela vai morrer agricultor, vai ter que pegar a enxada ou a pá, ou vai viver fazendo, sei lá, comidinha ou doce caseiro. Como se vê nas pessoas mais velhas, porque não tinham perspectiva. Hoje é uma diferença muito grande. E essa questão cria um desnível realmente, né? Porque você tem o Enem, né? O Enem tá marcado, né? E os jovens de escola pública não têm a menor condição de concorrer em pé de igualdade com os alunos da rede privada. Eles, né? Apesar deles não concorrerem, né? Digamos assim, porque há 50% das vagas, como você bem sabe, 50-50, mas até a própria concorrência com eles mesmos, o índice de aproveitamento, o índice de aprendizagem, ou de, digamos assim, o que vai ser proveitoso para a nota mínima, vai ser muito baixo o nível. Muito baixo. Porque não há só a falta de educação, né, de informação. Há, na verdade, uma questão mais específica, que é o não acreditar que isso vai dar certo. Agora, professora, uma questão mais técnica do ensino remoto. Você entende que um dos problemas, um dos aspectos que tornam o ensino remoto problemático, não sei se dá para chamar de fracasso, é uma tentativa por parte das escolas de reproduzir no ensino remoto exatamente o que acontece dentro da sala de aula? É, digamos assim. Não haver uma didática ou didáticas ou metodologias mais inventivas, mais criativas? É, a metodologia, digamos assim, a didática, o lúdico, ele foi muito bem trabalhado, assim, por quem se propôs a fazer isso, né? Nós passamos a investir mais, professores, investimos mais, gastamos mais, porque tivemos de investir em tecnologia, em câmera melhor, com luz, com tudo, com som. Então, isso partiu de nós, né? A escola ela não forneceu isso, ela não tem a obrigação de ir. Nós tínhamos de cumprir o nosso papel. Mas para que o aluno tivesse um bom resultado e ele, na verdade, ficasse ali, porque era a nossa necessidade também de cumprir com nossos horários, além disso, com o compromisso que tínhamos com eles, de investirmos em tecnologia. Então, eu investi, eu fiz um estudo na minha casa. Uhum. Sendo que eu trouxe para dentro da minha casa mais de 60 alunos por aula. Sim. Né? Então eles viam absolutamente tudo, era cachorro latindo, era construção, era o cara que estava fazendo reforma. Na época, no início, eram 4 casas em reforma só no meu condomínio, na mesma rua que eu estava. Uhum. Então todos eles conviveram com isso, então nós trouxemos os alunos para dentro da nossa casa. E passamos a, vou fazer o almoço agora, peraí que eu tenho que desligar aqui, vou pegar um café, levanto, vou à cozinha. Então eles passaram a conviver com a nossa rotina. Então quem pôde fazer isso fez, Otávio. Uhum. De colocar um quadro, de fazer a parte lúdica, de que sabia lidar com tecnologia, fez. Tentou reproduzir ao máximo, mas digamos que é a necessidade da educação. Agora, professora Séfora, na minha primeira intervenção eu falei que você tem um trabalho muito forte, muito bem sucedido nas redes sociais, dá aulas online. Agora a gente vê que há uma diferença muito grande no tratamento do professor tradicional, do professor da sala de aula, para esse professor do ambiente virtual, da cybercultura, vamos chamar assim. O professor de sala de aula é muitas vezes marginalizado, é muitas vezes ofendido pelos alunos, pelos pais, é muito pressionado por a equipe pedagógica, a direção, enfim, é mal pago, infelizmente. Já o professor do ambiente virtual, claro que não são todos, mas há exemplos de professores muito bem-sucedidos, sim, que ganham muito bem por essas aulas no ambiente virtual, que são tratados quase, na verdade, como grandes celebridades, né? Tem muita adesão, enfim. Sim. O que vocês fazem de tão, vou colocar dessa forma, o que vocês fazem de tão diferente do professor tradicional? É a linguagem mais dinâmica que o ambiente proporciona? Vocês são mais acessíveis? É mais objetivo? Qual é a diferença? O que torna vocês mais... dá uma vantagem a vocês um ambiente virtual? Primeiro é o aluno querer, né? Existem as vantagens para o seguinte. O aluno, ele quer. Quem procura aula online, a exceção das escolas, eu falo mais a parte agora de concurso público, por exemplo, é porque deseja, que quer. Então, falar com o aluno diretamente, existe uma linguagem específica. Para eu falar, por exemplo, para eles, na aula online, eu não me dirijo no plural. Eu me dirijo a você que está aí do outro lado, que você está comigo aqui. Então, fica muito íntima a relação, intimamente virtual. Mas essa necessidade de realmente ser diferente é porque a objetividade, a linguagem, a proximidade, não há intervalo, né? Você fica ali direto.
o tempo todo. E o aluno que está do outro lado, ele quer. Então, ele se prepara todo para isso. Ele prepara o ambiente dele de estudo, ele clica no botãozinho, vai começar agora, marca o horário, tem lá o tempo, fica, perde o tempo, clica na tela e diz, professor, eu estou aqui assistindo, tal, que massa, que legal. É diferente. Por quê? Porque muitos têm a dificuldade de perguntar quando estão em sala de aula, muitos têm a dificuldade de entender quando estão em meio a outros. E ali não, você consegue fazer uma interação, né? Você quer perguntar diretamente sem eles sentirem a inibição. E essa realmente, esse realmente é um assunto muito interessante. Imagino que você já tenha discutido várias vezes. Eu também já discuti esse assunto à exaustão. Mas é essa incompatibilidade entre educação formal, sim, e educação no ambiente virtual, né? Porque a escola é tudo menos móvel, é a coisa mais estanque que existe, no sentido de que o aluno, para aprender, ele precisa sair de casa num horário específico, né? Enquanto que no ambiente virtual, o conteúdo, o conhecimento está lá à disposição. De repente, a pessoa acorda de meia-noite e quer estudar sobre qualquer assunto, está lá à disposição, não precisa ter essa formalidade, não precisa sair de casa, enfim, e ir até a escola. Agora, você entende que a sala de aula vai se tornar daqui a alguns anos obsoleta nesse sentido, e o professor que não souber de alguma maneira se inserir nesse universo virtual, ele vai perder espaço? Digamos que assim, o professor que não utilizar a tecnologia como ferramenta, ele talvez fique aí o dinossauro. Mas por quê? Porque é uma ferramenta necessária. Hoje nós usamos ferramenta, nós estamos aqui em meio à tecnologia. Não precisa ter um ambiente, sim, mais sofisticado do mundo, é só você ter câmera, luz, ter alguém que saiba mexer, alguém que saiba lidar com a comunicação e dá tudo certo. Então, quando a gente fala de sala de aula, hoje você precisa de um data show, você tem um computador, você tem lousa, você tem tudo, porque esses são os atrativos. Quando você vai pensar hoje na tecnologia e o professor que se abstém disso, que renega isso, ele na verdade vai ficar para trás. Por quê? Porque o GIS e o piloto, vamos pensar assim, não são as ferramentas mais suficientes, porque fora do ambiente deles, de sala de aula, há um mundo atrativo de internet que é sedutor para nós, adultos, conscientes, assim como aqueles que estão em formação. Então, não tem como se livrar disso. Acreditar que a escola ela vai ficar obsoleta, creio que não, porque a necessidade da interação, a educação, ela é exatamente isso. Mas vai precisar se adequar a esse novo momento. Mas a tecnologia, ela vai ser uma ferramenta essencial. Como você bem disse, muitos professores hoje já deixaram a sala de aula e estão só no online. Migrando para a internet. E muito bem, obrigada. Mas alguns professores, eu percebo que ainda tem uma resistência muito grande a aderir ao uso da tecnologia, sim, o que me parece algo impressionante, né? Tendo em vista hoje os países que estão na vanguarda na educação mundial, sobretudo na Europa e os asiáticos, o Japão, enfim, está sempre na vanguarda, eles utilizam os aparatos tecnológicos de uma maneira muito, muito criativa e está muito presente na vida dos alunos, né? Então, eu acho impressionante que alguns professores, muitos professores, ainda tenham essa resistência. O teu trabalho, como é que é visto o seu trabalho pelos seus colegas, esses mais tradicionais, pode servir como um estímulo para eles abrirem o olho, olha como é interessante o trabalho da Sephora, ou é visto de uma maneira negativa, eles não gostam, não sei se todos, mas alguns. Não, negativa não, talvez porque assim, o público com o qual eu lido, assim, dos meus colegas, são mais ou menos da minha faixa etária. Mesmo na universidade, né, tem professores mais velhos do que eu, mas ainda já aderiram porque é uma necessidade. Então, assim, não tem como, eu não tenho um aspecto negativo, porque talvez o professor hoje que esteja realmente ali na sala de aula e saiba que a tecnologia é algo que você não consegue hoje se dissociar, ele vai ter que usar como ferramenta. Não tem como. Seja o seu celular, seja ali na hora, quando você vai pesquisar alguma coisa, é muito útil, é muito fácil. Ó, galera, vamos abrir aí página tal, ó, o vídeo, não sei o que, todo mundo assiste. Coloca ali, divulga. É muito simples, é muito dinâmico. A aula é dinâmica, a aula se torna mais interativa, passa rápido, não fica aquela coisa. Você imagina uma aula de biologia, um professor desenhando uma célula no quadro, com giz colorido, colocando tudo. Era muito interessante. Porém, hoje você vai, clica, tá ali a imagem. E olha que é uma imagem ali virtual, que você pode abrir, que você pode fazer o que você quiser. A tecnologia, ela facilitou e ela trouxe esse resultado. O aspecto negativo eu não vejo.
Até porque eu acho absolutamente ilógico o professor que não utiliza o aparato tecnológico como uma ferramenta de conhecimento. Eu vejo uma resistência por parte dos professores, inclusive no sentido bobo, inclusive, de temer, de ter receio de que o aluno vá utilizar a ferramenta tecnológica para usar uma rede social, para jogar, e não para estar ali contemplando o conteúdo que está sendo passado em sala de aula. Há esse medo ainda por parte do professor. Tá? Agora, claro, você tem que saber usar, né? Até porque você vai ver um assunto na internet, sei lá, Primeira Guerra Mundial. O aluno abre ali no Google diversas páginas com conteúdo muito completo. Talvez mais completo, ou certamente mais completo, do que o professor pode oferecer em sala de aula. Então, se ele não utiliza o recurso ao seu favor, ele fica realmente, realmente para trás. Né? Fica, com certeza. Agora, professora, os professores em âmbito virtual, o que dá para perceber, isso é notório, é que eles aliam muito bem, para ter sucesso, aliam muito bem a questão do entretenimento com a disseminação do conteúdo. Agora, alguns exageram, né? Realmente se tornam realmente showman. Isso. Né? Como é que faz para estabelecer um equilíbrio para o professor passar o seu conteúdo de uma maneira criativa e bem-humorada? Inclusive, eu vejo no trabalho da senhora que você utiliza o humor de uma maneira muito criativa. Mas como é que faz para conseguir esse equilíbrio entre o humor, o conteúdo, sem o professor descambar para uma espécie de stand-up? É realmente um equilíbrio, Otávio, é o que você está dizendo. É manter o foco de que você está ali especificamente para isso. Mas existe aquela questão do atrativo. Você tem que quebrar também, como em sala de aula. Aquele professor que já está em sala de aula, que já tem esse lado da diversão, que gosta, que faz isso, ele traz isso para a internet de uma forma tranquila. Mas tem que haver o limite. Né? Tem que haver o limite, porque a câmera ela vai deixando você muito naquela coisa do ator, né? Uhum. Você vai se transformando no ator. Por exemplo, os vídeos que eu faço, que é um trabalho muito legal, que é minha... Eu digo minha porque ela trabalha comigo, minha editora de vídeo, a Ayana, que trabalha comigo, ela é extremamente criativa, mas é porque o mundo virtual, ele exige isso, ele cobra isso. Então, por exemplo, quando eu pergunto aos meus alunos, mas o que é interessante ver? Ah, você fala, faz isso aqui é legal, fulano tá fazendo isso aqui. Então, vira quase que, digamos assim, existe um roteiro, um menu para se seguir. Então, o que está em alta começa a se fazer. E essa questão do equilíbrio é realmente uma sensatez de chegar e dizer assim, não, eu estou aqui para isso, mas eu posso complementar o meu conteúdo com a diversão. Né? De ser, não ser aquela coisa mecânica, automática, aquela pessoa parada vendo um vídeo como telecurso segundo grau. Né? É verdade. Agora, realmente, tem uns que como eu falei, exageram um pouco, né? Que deixam um pouco a desejar na parte do repertório, do conteúdo que pretendem passar, e se tornam realmente esses professores quase humoristas ou fazendo um grande espetáculo ali no ambiente. Né? Então, realmente é uma questão de tentar equilibrar. Né? Porque muitos alunos vão para aquele professor ou seguem aquele professor muito mais pela espetacularização do que propriamente pelo conteúdo, repertório que ele está passando. Isso é e isso é um problema. Agora, professora, dentro da pedagogia contemporânea, se interessa em estudar ou em contemplar a ideia do professor, não esse professor tradicional como o dono da verdade, né, ou o dono do conhecimento absoluto, mas um mediador do conhecimento. No ambiente virtual, a premissa do professor influenciador, do professor na cybercultura, é desse professor mediador, no sentido freiriano, ou é do professor, desse professor mais tradicional, do centro das atenções, ou do protagonista do conhecimento? Aí vai depender muito do público, sabe, Otávio? Porque, assim, dependendo muito do que, independentemente dessa intenção... Da educação de uma forma geral, é muito quem está do outro lado. O aluno de ensino médio, ele está buscando o Exame Nacional do Ensino Médio, ele quer o Enem, então ele quer a informação que vai cair, ele quer aquilo que está mais em pauta. Quando você vai falar sobre concurso público, ele quer
o que cai na prova, então as experiências, o que os professores vão relatando, aquilo que os alunos vão deixando como depoimento, vão deixando, olha, eu acertei minha prova, fiz isso aqui, isso para eles é o feedback, né? Então o professor ele começa a crescer em cima disso também. Mas quando a gente vai pensar especificamente naquele professor tradicional, trazer o tradicionalismo para dentro da internet, digamos, para a tela, é muito difícil. Muito difícil. É esse repertório de experiência, passar isso para o aluno é o que conta hoje. É ele saber que o professor que está ali sabe o que está dizendo. Então ele acredita e sabe, e ele vai buscar. O mais interessante é isso. E a maioria sabe o que está dizendo? Digamos é essa, que assim, essa questão. É, aí cada um vai ser responsável pelo seu, né? Sim, sim. A ideia, por exemplo, de se trabalhar hoje com a educação na internet é muita responsabilidade. Porque isso eu percebo até na minha profissão como jornalista, né? Muita gente se diz jornalista, tem blogs, transmite informações, mas não são pessoas. Não é nem a questão do diploma, não é nem a questão de estar referendado por um diploma. É porque não tem o menor compromisso ético com a função. Imagino que também existem pessoas que se dizem educadoras, professores no YouTube, e que também não têm esse compromisso e que passam um conteúdo que talvez não seja o mais adequado. Isso acontece muito. Agora, professora, tem uma questão do professor em ambiente virtual, que é a seguinte: às vezes, ao tentarem ser objetivos demais, serem diretos demais, eles são acusados de caírem na superficialidade. Sim. Você acha que isso é uma afirmação justa? Ou não? E como é que faz para ser objetivo, sucinto, que é o que a internet pede, sem cair nessa superficialidade? A questão da superficialidade ela é muito, digamos, voltada para a ideia da dinamicidade, né? Você tem que ser dinâmico, tem que ser diferente. É diferente da sala de aula, que quando você termina um assunto, você senta, o aluno vem perguntar a você. Então, existe uma a demora, né? A aula ela corre, digamos assim, com mais lentidão. Na internet, não. Na internet, os alunos estão ali parados, nós também, mas estamos mudando de sala quase que constantemente. A ideia, na verdade, de ser dinâmico causa muito a dificuldade do aluno. Então, ele passa a dizer assim, não, talvez tenha sido superficial porque eu não aprendi pela dificuldade que ele tem da interação, porque não é todo mundo que vai se apropriar do conteúdo como seria se fosse ali presencial. Então, a dificuldade do aluno, muitas das vezes, cai por isso. Chega a dizer que é superficial ou que é, na verdade, sem aprofundamento, porque ele não aprendeu. Porque não é todo mundo que vai aprender a lidar com a educação ali informativa. Você tem que saber que a informação que você recebe, como é que você lida com isso? Você anota? Você só assiste? Você grava e depois assiste de novo? Você fica ouvindo o áudio e vai anotando as informações? Como é que você faz? Então, o aluno, ele primeiro tem que saber como é que ele aprende. E isso começa em sala de aula. Talvez tenham pessoas que até hoje não saibam como estudar. Até hoje. Até hoje. Eu vejo alunos em sala de aula que, eu digo muito, não anota nada agora, porque eu quero que você só preste atenção. Depois você anota, depois você tira foto, quando você chegar em casa, você passa a limpo, né? Aquela ideia de passar a limpo no celular, isso é maravilhoso. Você passa a limpo quando você estiver passando a limpo no seu caderno, porque caderno é necessário. Caderno é, meu Deus do céu, é a coisa mais antiga e mais necessária no mundo tecnológico. Anotou ali, quando você está anotando, você já está estudando, então você tem que saber. Agora, tem pessoas que aprendem só ali, olhando. Tem uns que aprendem só ouvindo. Eu só sei estudar escrevendo. Então, também. O aluno precisa entender e saber como ele aprende. Se isso não for entendido por ele, esse autoconhecimento vai ser difícil. Agora, professora, a gente já está se encaminhando mais ou menos para o final do programa. Eu queria explorar também a tua atuação específica como professora de língua portuguesa, de produção textual, enfim. A gente estava até conversando fora do ar que há um conflito, um antagonismo muito forte, muito presente, do discurso que é aferido na academia, né, na universidade, no curso de letras, e o que impera na sala de aula ainda hoje, né? Ou seja, é um discurso da sociolinguística, né? Os linguistas, os profissionais que advogam que a gramática normativa não tem tanta importância assim, porque o que importa é a comunicação. Há diversos modos de utilizar a língua, a linguagem, enfim. E tem, do outro lado, um discurso normativo que ainda é o que impera em sala de aula. Como é que você vê esse conflito
E como é que você analisa, por exemplo, um pensador radical como Marcos Bagno, né, o linguista mineiro, que tem até um livro famoso, Preconceito Linguístico, e ele tem esse pensamento, repito, radical, que é acabar com o ensino da gramática normativa em sala de aula. Isso é tão bem visto, Otávio, que hoje nós estudamos a variação linguística. Ela é assunto de edital do concurso público. Sim. Entende? Porque assim, não tem como você dissociar. Quando você lida com a questão da linguagem, que ela varia, ou como diriam outras pessoas, vareia. Vai depender da pessoa, né? O importante é a comunicação, sendo que existe ainda o grau de formalidade. Então é aquilo que eu digo muito em sala: você tem que ter um HD formal e um HD informal. Por exemplo, a internet, ela veio para mostrar que a gramática normativa, ela não é tão necessária, à exceção de publicações jornalísticas, sim, artigos acadêmicos, textos que você tem de prezar pela formalidade. Mas quando você vai tratar, por exemplo, aqui, numa entrevista, sim, quando você vai lidar com bate-papo, né, no WhatsApp, não há necessidade, porque a abreviação da linguagem, a rapidez e essa agitação que existe de tudo ser muito breve, a linguagem, ela termina absorvendo isso. Então, nós terminamos falando com brevidade. Sim. Então, a dissociação que existe na linguagem formal para essa linguagem, digamos, informal, a academia, ela vai trabalhar eternamente assim. Ninguém estuda por uma gramática, por exemplo, de Evanildo Bechara para concurso público. Bechara é para mergulhar na pesquisa e enlouquecer. Ele fala de adjunta nominal e complemento nominal em 28 páginas. Eu faço isso em 5 minutos na sala de aula. Entende? O que é que o aluno quer? Aprofundamento para o curso de letras, ou ele quer aprender para fazer a questão? Então tem que ser prática. Então a gramática normativa, ela tem que ser uma modalidade, tem que ser encarada como um tipo de forma, uma forma de se contemplar. Ela é o alicerce. Sendo que essas ramificações pós-alicerce, ela vai, na verdade, variando. Existe a linguagem, por exemplo, na variação linguística, você tem a linguagem que muda por causa da idade, profissão, ao aspecto que você tem, digamos, de classe social, o ambiente geográfico. Hoje nós falamos uma linguagem completamente diversificada. Você está aqui no Nordeste, daqui a 2 horas você está ouvindo alguém dizendo cuscuz. Sim. Então, isso é uma variação. Então, não existe o certo e o errado, é o que Banho fala, né? Dos 10 mitos. Sim. Quem é que fala mais corretamente o português no Brasil? Isso não existe. Não existe. Então você não considera, de certa maneira, que a gramática normativa suscita um preconceito, né? As pessoas que dominam o tal padrão linguístico, isso não gera um preconceito, né? Gera pela falta de sensibilidade dessas pessoas, porque eu tenho que saber que a falta de conhecimento da gramática normativa tem outros motivos. A acessibilidade, a questão do conhecimento em si, de ter frequentado uma escola, de saber o que queria, de estudar de fato. Então, tiveram pessoas que se encaminharam para outros fins. Então, eu não posso exigir que alguém hoje que trabalhe, digamos, autodidata, não vou dizer isso não, mas ele aprendeu a lidar com a linguagem e a comunicação no dia a dia. É uma pessoa que é mais autônoma, digamos, um pintor, um pedreiro, um mestre de obra. Por que eu vou exigir dele uma linguagem específica, se é um ambiente completamente informal, né? Completamente. Mesmo que ele estivesse na presença de um juiz, a linguagem dele seria bem-vinda. Então, assim, para a academia, para uma prova, para um concurso público, a exigência tem de sim ser feita, porque nós não podemos desvalorizar a nossa língua. Como em qualquer lugar do mundo isso existe. Sendo que o português, ele se torna difícil, digamos, para algumas pessoas. Por quê? Porque existe a exigência da linguagem. Ah, você vê um presidente, um ex-presidente, que quando foi fazer o discurso, ele disse: seloei aquilo que vocês querem. Vamos usar uma mesóclise para quê? Em contrapartida, você tinha uma presidente que falava como? Uma linguagem extremamente corriqueira, um outro que nem estudou, nem foi à academia, mas era a linguagem popular, o que todo mundo entendia. Sim. Então, assim, a diversidade diversa, né? A diversidade é ampla. Digamos assim, a exigência da gramática normativa, ela tem de existir, porque ela é bonita de se estudar. Sim. A língua, ela é muito bonita, é a nossa pátria. E tem um aspecto pragmático, como você bem falou, né? Há uma exigência para concursos, enfim. A gramática normativa é exigida para você atender a demandas, né? A demandas de mercado, enfim. Então tem essa questão também pragmática. Agora tem algumas questões aqui dos colegas, professora, da Lawanda Dias, que é uma colega educadora, também formada em letras, ela faz alguns questionamentos que eu acho interessantes. Racismo, machismo e outros preconceitos se manifestam na língua. Sim. Esse é um questionamento. De que forma?
O que você acha das propostas que visam diminuir essas manifestações, como a substituição de palavras? Questão do gênero, por exemplo, da língua neutra. Aquela coisa de você, bom dia a todos, bota um X no lugar do O para dizer que serve tanto para o gênero masculino como para o feminino. Como é que você isso vê isso? Isso é muito complicado. Eu já falei, já me pronunciei sobre isso. Eu acho, assim, extremamente radical. Mas, digamos assim, a língua, ela é viva. Né? A linguagem, ela está em constante mudança. Exigir isso e cobrar que, de repente, você, devido a, não é menosprezando, pelo contrário, não é a linguagem que vai trazer o respeito, entende? Não é a linguagem, não é porque você coloca um E, porque nem o X a gente pode usar mais, né? Por exemplo, bom dia a todos. Eu acho isso tão surreal, porque tem pessoas que não sabem nem se comunicar, se dirigir o outro com a linguagem comum. Você imagina ter de exigir isso das pessoas. Então isso termina sendo de um público restrito, tá? Isso termina sendo de um público, entende? Então, assim, aos poucos as pessoas elas vão se adaptando a isso. Mas uma cobrança, uma exigência, como eu já vi vídeos de pessoas, tem que ser feito isso, tem que dizer. A falta de respeito, ela está exatamente nas palavras que são ditas, muitas vezes na agressão física. Não é porque eu me dirigi a você dizendo, olha, tem aqui na... Você vai ser delegado de polícia, passou no concurso. E aí, você não se identifica nem como gênero masculino ou feminino. Olha como isso é complicado. E aí, está lá na sua mesa, delegada. E aí, como é que você faz? Você vai pedir para colocar o quê? Delegado? Mas porque a língua, né, professora, você sabe muito bem, ela acompanha a evolução da sociedade. Então, quando ela foi desenvolvida, nós tínhamos aqui uma sociedade que era muito patriarcal, ainda era muito machista. Ainda é, nós temos muitos resquícios disso, né? Dessa época em que ainda existia um patriarcalismo muito forte. E a língua, claro, que acompanha também isso, né? Mas você acha que essas mudanças são frutos de um discurso radical e que não tem tanta... digamos que não vai ter muito resultado, pelo menos a médio prazo. Não, porque radical, eu digo radical, assim, digamos, radical porque quando ela é imposta, tudo é radical, né? Sim. Quando há imposição, por exemplo, de regras, ela é radical. Quando você há uma imposição de linguagem, ela é radical. Quando você vai falar, por exemplo, da gramática ou especificamente do politicamente correto, tem pessoas, pô, e agora? Eu vou falar como? Eu aprendi assim. Então, as pessoas elas ainda não entendem o que magoa, o que deixa triste, o que vai ferir alguém. Isso tem que ser conversado primeiro. Né? Não é imposto. Porque a imposição ela é radical. Eu não sei se a forma é correta, mas, por exemplo, que a gente vê, quando o professor entra numa sala em que você tem 95% do público ali é feminino, mas tem, sei lá... Mas tem um homem. E aí você dá um boa tarde, uma boa noite... boa tarde ou boa noite a todos e não a todas, o que seria, digamos, mais lógico, tendo em vista que você tem uma proporção muito maior de mulheres. É esse tipo de coisa que esse discurso visa mudar. Visa, né? Porque assim, nesse sentido, o que é que tem que ser compreendido? Que quando você fala de um pronome indefinido, aí você diz bom dia ou boa noite a todos presentes, o todos engloba todo mundo. Sim. Então mas é masculino. Mas é masculino. A gramática ela é masculina. É. Então a imposição porque da gramática... Porque foi formada nessa época. Nesse conceito que você havia falado. E se você dissesse boa noite a todas porque tem 5 mulheres e tem só um homem, aí sim, mas você não vai se referir a mim, aí o que é que as pessoas começaram a fazer? Não, boa noite a todos e a todas aqui presentes. Desnecessário. É desnecessário. Sim, sim. É porque eu estou dizendo, não há necessidade de ter de fazer isso ou de mudar o gênero ou especificamente a letra que vai mudar o pronome para que eu insira você nisso. Ao olhar para você e você está ali, eu tenho de perceber que essas pessoas estão presentes. Não vai ser a linguagem, vai ser o lidar e o respeitar que vai fazer a mudança. Uma última pergunta aqui da Lawanda é a seguinte, também interessante. Palavras abreviadas, falta de acentuação e uso de emoji são algumas características comuns no uso da língua no ambiente virtual. Qual é a sua opinião a respeito? E existe alguma consequência negativa desse modo de se expressar nas redes? Olha, eu não vejo nas redes sociais isso como um problema. É quando isso sai das redes sociais e vai para o ambiente formal. Pronto, aí... E a dificuldade de se expressar. Como hoje essa brevidade, é como fala muito, muito Bauman, né? Tudo é muito efêmero, tudo é muito líquido. Essa liquidez, ela também vai ter frutos na linguagem. A internet, ela exige isso, né?
é muito rápido. Você está aqui, manda um áudio, manda isso, faz aquilo. É muito rápido. Os emojis vieram para isso também. Meu sonho é falar com as pessoas só com emoji, porque eu não tenho muita paciência de ficar conversando. Sim, sim. Né? Então, meu sonho é um emojizinho. Ali, beleza, fica ótimo. Mas eu sei que num outro ambiente a necessidade da escrita ela é essencial. Uma pauta ela tem que ser escrita. Eu já corrigi provas, imagino que você também, com alunos utilizando as abreviações. Isso é um vício. Porque eles estão tão inseridos nesse tipo de diálogo no ambiente virtual, de conversa nas redes sociais, que transporta, né, também para um ambiente mas formal. Mas isso não é só os mais novos, não. Os mais velhos. Olha que eu já tive colegas de trabalho falando comigo, eu perguntando para ele como é que ele tá. E eu digo, aí, tá tudo bem? Ele simplesmente digitou um 8. Digitou um 8. Você sabe o que é 8? Não. Oito. Nossa Senhora. É realmente... Eu disse, bicho, tu não quer falar comigo, cara? Tu não fala. Entendeu? E eu saí e deixei ele lá. Isso é uma preguiça danada também. Pra você oito, ver. É, até, oito. Né, seria, pra você entender, não é só a linguagem do adolescente. Uma última pergunta, professora, para a gente encerrar nossa entrevista, agradecendo a participação dos nossos internautas pelo nosso canal, é agora. É, a participação deu para ver aqui, foi muito bacana com todos. Tem um pensador austríaco, um filósofo, que é o Ivan Illich, não sei se você já leu alguma coisa sobre ele, que ele era um desses pensadores bem radicais realmente, né? Inclusive tem um livro dele da década de 70, 1971, se eu não me engano, que é A Sociedade Sem Escolas. Ele advogava, ele preconizava a ideia de que a escola tinha que ser realmente abolida e que o que existiria no futuro, e de certa maneira ele foi quase um vidente nesse caso, né? O que existiria no futuro era o conhecimento compartilhado pelas pessoas em determinados ambientes. Né? E aí ele já estava antecipando, de certa maneira, a interação na internet. Né? Não sejamos aqui tão apocalípticos como ele, né? No sentido de acreditar que a escola, a instituição, vai acabar. Né? Mas como é que você enxerga essa escola das próximas décadas? Vamos chamar aqui da escola do futuro, que é uma denominação, inclusive, que já está sendo utilizada na pedagogia. Como é que você enxerga essa escola? É uma escola totalmente diferente do que temos hoje? Digamos que das escolas tradicionais, e principalmente do ensino público do país, ele tende realmente a ser bem diferente. É bem diferente pela questão de atualização, pela acessibilidade. Não é ter um laboratório de computadores naquela escola com uma aula uma vez por semana que isso vai mudar. Porque quando você diz assim, Sebra, mas hoje tem mais celulares no Brasil do que pessoas, né? Segundo o IBGE. Mas não significa dizer que elas têm acesso à internet, elas têm acesso a redes sociais. Ter acesso à internet para informação é completamente diferente. E isso tem de ser inserido, de fato, com a internet não é a rede social. A rede social é entretenimento. A educação pela internet, ela realmente traz frutos, ela traz resultados. Você sabe disso, eu sei disso, o Eduardo está aqui também sabe disso. Nós precisamos fazer isso. Né? Então, assim, a necessidade de informação e principalmente de ter professores atualizados e conscientes de que essa é uma ferramenta importante e indissociável do futuro é fato. Então, a escola do futuro, ela tem de se adaptar a essas ferramentas. Caso contrário, nós vamos, sim, ficar para trás. O livro, ele é extremamente essencial. Mas, de vez em quando, ler com Kindle é muito bom. De vez em quando. O cheiro do livro é indescritível para quem gosta. Mas, para essa geração, a leitura na internet, ela se torna hábil. Eles passaram a ler mais, mas ler o quê? Eu tenho que saber. Sim. Né? Então, é essa a adaptação que nós temos de ter. Tem que ter uma biblioteca virtual e tem que ter uma biblioteca física, porque o livro é essencial. Isso não pode ser dissociado. Mas a tecnologia ela tem que chegar, principalmente às escolas públicas. E é um caminho sem volta, realmente, que a escola vai ter que tomar, se adequar a essa nova exigência de estar inserida também no universo virtual. Professora, eu quero agradecer demais a sua presença. Muito obrigada também pelo convite. Tenho certeza que o conteúdo que foi discutido aqui foi muito útil, né? Acrescentou bastante... aos nossos internautas, ao nosso público, tenho certeza que eles também gostaram, assim como eu gostei bastante. Muito obrigado. Obrigada. Viu? Quarta-feira já temos um compromisso firmado novamente com mais um entrevistado.
que é o Márcio Benjamin, um escritor muito bem conceituado de livros sobre do gênero terror, né? Eu, inclusive, gosto bastante do trabalho do Márcio. Então, já firmamos esse compromisso na quarta-feira, mais um programa. Otávio Albuquerque, Cultura em Pauta, conto com todos vocês. Muito obrigado e até a próxima.